Ah, que é, Hugo? Vai ficar com essa cara de bunda agora? Tô achando uma merda essa fantasia aqui. Por quê, cara? Tô com calor, pô. Pô, tá com calor agora, cara. Quando chegar no inverno, essa fantasia vai ser maravilhosa. Essa fantasia é uma fantasia que dá pro ano inteiro. Agora, por exemplo, é carnaval. Qual é a próxima data importante? Vamos lá. Você fica feliz. Festa junina. Festa junina é maravilhoso, né? Com essa roupa que você tá, né? Com essa lampião. Lampião é maravilhoso, festa junina. Lampião é nordestino, entendeu? Qualquer lugar você vai entender isso. Depois da porra de junina tem o quê? Aqui, meu aniversário. Aniversário é o quê? Qual é o do mês? Outubro. É que é Halloween, cara. Halloween com lampião. Maravilhoso. Tudo a ver. Tudo a ver. Só no Brasil que tem esse negócio de fazer bruxa. Nos Estados Unidos é qualquer merda. Depois do Halloween. Natal, Réveillon. É, Natal, Natal você pode usar lampião. Aqui, ó, vermelho. Tem tudo a ver com Natal. Entendeu? Depois é o quê? Réveillon. Réveillon você pode usar a mesma roupa. Uh-huh. Réveillon. Réveillon é branco, cara. Quem disse isso, cara? Isso não existe, Hugo. Entendeu? Calor. Você chegar de lampião no meio do Réveillon é maravilhoso. Então por que você entendeu? Não tá de lampião? Eu não tô de lampião, porque eu tô de outra coisa. Eu tô de você. Tô de Hugo. Que? É, tô de você aqui, ó. Ó, ó, ó. Maravilhoso. Ah, esse negócio de fantasia, gente, tem que tomar cuidado. Marcelina, minha filha, esses dias queria ir pro baile, um baile aí de carnaval, queria ir de coelhinha. Falei, minha filha, coelhinha pra você não é coelhinha, porque você tá imensa de gorda. O cinto dela, ela não tá. O cinto que eu comprei pra ela, todos que ela teve, não cabe mais nela. Outro dia eu tive que botar um bambolê nela pra segurar a roupa dela. Eu falei, você não pode sair de coelhinha, tá? Que nego não vai entender que você é coelhinha. Eu que sou mãe, eu tenho obrigação de fazê-la entender isso. Entendeu? Falei, você tem que fazer uma coelha, uma coelhaça. Outra coisa, coelha saraça saça. Aí sim. Uma viciada em... Meu nome aqui, o cenoura, entendeu? Você bota na sinopse que você é uma coelha, entendeu? Que é viciada em tacar cheddar em cima da cenoura. Aí já começa a vir uma coisa aí. Senão o nego vai achar que você é urso. Vai te confundir com o urso. Juliano também. Outro dia falei, meu filho, fazer fantasia pra você. Ele já não quer nem que eu faça, que eu tenho problema com ele desde que ele nasceu. Que quando ele era criança, primeiro carnaval que teve, eu fiz a fantasia linda de Visconde Sabugosa, ele quis ser Emília. Eu falei, você não vai de Emília, vou te dar uma coça, mas você não vai de Emília. Ele quis de Emília. Eu falei, meu filho, é tudo com o artigo O, esquece o A. Não tem Emília, Dona Benta, narizinho, nada disso. Falei, pensa, você não quer ser o Pedrinho, então? Tentei trazer, tu quer ser Saci? Mamãe pinta você. Quer de Saci, Rabicó, quer alguma coisa? Ele queria tal de Emília. Eu vou fazer o quê? Entendeu? Eu tenho que fazer, gente. Agora, a minha função, a minha obrigação como mãe é tentar entender. Marcelinha de coelhinha não tem como. Ela falou que se eu encher o saco dela, vai sair de Índia potira, nua. Só pra me infernizar minha vida. Eu falei, problema é seu. Pelo menos a Índia verdadeira, que já amamentou a tribo inteira, pelo menos ela já pode ser. Que o pedé tá aqui embaixo, que ela é imensa. Gente, existe toda uma pesquisa, né, antropológica sobre o carnaval, né? O uso das máscaras, né? Tudo tem um porquê, tem uma história, né? O uso, os blocos, né? A coisa dos blocos. Por que as pessoas se fantasiam no carnaval? Mas aqui a gente não vai falar nada sobre isso. Aqui a gente vai falar do ponto de vista do usuário mesmo, da pessoa que frequenta o carnaval, que usa o carnaval. Coisa mais básica mesmo, né? Mais superficial mesmo. Carnaval, eu adoro carnaval. Você me pergunta assim, você gosta de carnaval? Eu falo, eu adoro carnaval. Porque carnaval as pessoas perdem completamente o critério, né? É aquela bebedeira geral, é todo mundo pega todo mundo, eu acabo me dando bem. É um momento da minha vida que eu fico bem focada. Eu não perco a atenção de jeito nenhum. Carnaval não posso nem beber. Eu fico ó, quietinho, ó, já pra dar o bote. Que no meio daquele bolo ali, eu acabo dando um estalinho ou outro, eu consigo, né? Eu gosto muito de máscara, eu gosto de me mascarar. Aí eu dou o bote antes de ser desmascarado. Porque eu gosto muito de botar assim, por exemplo, essa máscara aqui é uma máscara que eu gosto, com essa cor aqui. Eu gosto de botar uma máscara mais assim, de repente trazer assim, um prato pro meu rosto. Combina com meu dente. Eu gosto muito desse azul também, adoro. Eu gosto de botar uma coisa mais erótica, um lado só, que eu faço assim na cara deles, eles se espirram, não me veem muito. Tem várias estratégias. Gosto dessa... Não, essa daqui eu não gosto muito, né? Que essa daqui me impede de chegar no cara. Então essa daqui eu deixo de lá. Essa aqui, na verdade, quando eu dou azar no carnaval, o carnaval é difícil dar azar, hein? Tem muita oferta. Eu me resolvo com ela mesmo, né? Então eu deixo ela sempre guardadinha aqui em casa. Mas eu gosto mesmo. E no carnaval eu não bebo, não. Porque se eu beber, eu disperso, ó. Eu tiro a máscara. Então eu não bebo, não. Mas eu gosto. Adoro aquela música assim. Ah, lá, lá, Ó. Carnaval não tem só fantasia vestimenta, não. Carnaval tem mais fantasia da nossa cabeça também, né? Que a gente fantasia que carnaval é o quê? É o império dos sentidos, né? É o quê? A festa da carne, né? E carnaval tem outra coisa. Se você encontra um grande amor no meio do carnaval, você fala, peraí, gente. Me volta aí numa quarta-feira de cinza. Carnaval pra mim é o seguinte. Trabalho com duas frases.
salve-se quem puder, entendeu? E foi dada a largada, entendeu? Pra mim é o seguinte, eu fico paradinha aqui na minha, eu fico o quê? Com a cervejinha na mão e a outra liberada pra quando passar uma mulherzinha, ó, dou uma chave de pescoço, pego, agarro e beijo na boca, velho. Beijo à força se ela não quiser, entendeu? Quem manda nessa porra que sou eu, não é mulher, velho. Essa porra aqui eu boto na mão pra quê? Pra mulherzinha achar que eu sou sensível e chegar perto. Então, com essas mulheres de carnaval, elas ficam querendo romancezinho, 4 dias de carnaval, velho. Vai querer romance no meio do carnaval agora? Porra, taca um confetezinho em outro, velho. Não fode não. Porra. Essas mulheres são sem noção, entendeu? E eu, quando beijo a mulherzinha, eu beijo a mulher olhando pra trás. Porque se passar a mulher mais gostosa, eu largo ela e vou, entendeu? Que é isso que eu faço. É um beijo, duas no máximo. Eu fico de 3, 4 beijinhos, mas não fico, pô, não fico mesmo. Carnaval é quantidade, entendeu? Não é qualidade, não. Tem um negócio de qualidade. Carnaval é quantidade, meu. Quanto mais mulher, melhor. Porque mulher é tudo igual, entendeu? Mulher tem boca, tem cabelo, a barra, transa. Porra, tem peito. É isso que eu quero, velho. Toda mulher tem isso. A mulher, a ruiva, a morena, todas têm. A preta, a branca, qualquer merda, entendeu? Eu gosto de pegar mulher. Não interessa o estilo, o jeito. Acabou, entendeu? E se for muito baranga, eu pego. Se não for baranga, eu pego também. Eu pego de qualquer jeito, meu amor. Tem boca, eu pego. Tá falando, eu pego. Geralmente eu não deixo nem falar, meu irmão. Eu beijo, quando acabo de beijar, eu falo, vaza. Entendeu? Eu mando a mulher vazar, entendeu? Você já arrumou um amor em algum carnaval? Já. Mas foi no meio ou foi no final? Porque quando arruma no meio, não dá, né, gente? Foi no início. Puta, aí perdeu o carnaval inteiro. A gente foi acampar. Acampar. Acampar é porque é namoro, né? Se não for acampar, for pro zaralho, termina o namoro. Então prefere dar uma acampada, entendeu? Que é acampamento só vocês dois, né? É, dá uma fugida. É. A pessoa que não tá namorando, pode. Não dá pra descansar, amor. Descansa depois que casou, entendeu? Não dá pra você ficar carnaval em casa descansando. Eu queria entender quem foi que inventou que carnaval é maneiro. Carnaval pra mim não é maneiro, cara. É um direito que eu tenho, entendeu? As pessoas inventam. Alguém lá atrás se divertiu com o carnaval, contou pra todo mundo e agora ficou nisso, entendeu? Nego acha que carnaval tem que ser maneiro. Aí, meses antes do carnaval, já começa aquela perguntinha que me irrita. O que, que você vai fazer carnaval? Não sei, cara. Não sei o que eu vou fazer, entendeu? Às vezes não tem vontade de fazer nada. Tem vontade de ir pra subir pra uma serra, ouvir um jazz. E aí? Ler um livro? Fazer outra coisa? E aí? Mas não vou fazer. Não vou falar que eu vou fazer isso. Vou ficar quieto, vou ter que mentir, entendeu? Porque senão eu sou desrespeitado, entendeu? Parece que eu sou um ET, que eu sou outra coisa, entendeu? Um alienígena. E eu não sou, entendeu? É o direito que eu tenho, não tô afim dessa bagunça. Essa bagunça que fica na rua, esse massacre de felicidade. Todo mundo andando na rua, se beijando, assalto correndo solto, banheiro público, uma bagunça só, uma multidão, entendeu? Porradaria e eu da televisão já fico com taquicardia. Eu não vou pra rua, não gosto. Não gosto. Não gosto dessa palhaçada de carnaval, não gosto, entendeu? Aí eu passo o carnaval sozinho, eu desligo tudo. No dia do carnaval, eu desligo tudo. Celular, eu desligo o computador, desligo tudo. Eu fico sem. Nego não consegue me contactar, não consegue, entendeu? Eu sumo do planeta, entendeu? E quando acaba o carnaval, você acha que acabou? Não. Depois nego fica meses depois do carnaval perguntando o que você fez. Aí o que eu tenho que fazer? Eu tenho que mentir. Eu falo que eu fui pra Floripa, que eu fui pra Salvador, que eu me joguei no meio daquela palhaçada. Eu falo, eu invento. Por quê? Pra poder ser respeitado como ser humano, entendeu? Porque senão o nego acha que eu sou o quê? Acho que eu sou nerd, entendeu? E eu sou, cara. E daí, cara? Eu sou nerd, mas eu quero ser respeitado como se eu não fosse nerd. Como se eu fosse um ser humano normal, comum. É isso. Acabou.